Iniciam nesta terça-feira as obras para a construção da estrada que liga o Mercado Municipal do Lixo até a unidade residencial do Qualane, em Quelimane. A infraestrutura rodoviária irá facilitar a transitabilidade dos munícipes residentes no terceiro posto administrativo urbano, para além de contribuir para o crescimento da economia local. Manuel de Araújo, presidente do Conselho Municipal de Quelimane, esteve em campanha de sensibilização aos vendedores nas bermas daquela avenida para abandonarem num prazo de 24 horas para dar lugar às obras. Amanhã, sim, nós vamos trabalhar com o trator. Sim, sim. Para o trator não tem olho. Sim. Não é? Roda pode sair, encontra a mamã, vai ser acidente. Então era para amanhã, não vai estar muito bom. Tá bom. Para passar para aquele lado? Sim, sim. Para aquele lado. As pessoas já vão de vir lá. Tá bom. Não tem para onde correr aqui. Sim. Os munícipes concordam com a decisão do presidente do Conselho Municipal e dizem sem reticências que abandonarão o espaço. Nós todos gostamos da cidade de estar limpa. Dizer que não gosta de sítio limpo, é porque a pessoa não vive. Vou apelar a todos os irmãos que estão nesse lugar aqui para poderem estar dentro daquilo que o doutor Araújo está nos a dizer agora, que eles ponham também nos ouvidos, na cabeça, darmos espaço para poder fazer o trabalho. Vai ter boa estrada, será boa coisa também para nós. Então amanhã vão se retirar para, sim, dar espaço às obras? Sim, não tem problema, vamos aceitar. Gostamos muito bem, para renovar nossa estrada. Também nós ficamos bem. Sim. O trajeto da obra é de 1 km e 100 metros e atravessa um total de 4 bairros. O investimento é de 16 milhões de meticais, que comporta a construção de aquedutos, colocação de sinais verticais, para além da obra principal de asfaltagem da avenida.